Eu sou Vera Santos, do Grupo Espírita Recanto da Prece e também da TV Nova Luz. Nossa reflexão de hoje é do livro Calma, de Francisco Cândido Xavier, psicografia de Emmanuel. E o capítulo é o capítulo 4. Nas crises. Estarás, talvez, diante de algum problema que te parece positivamente insolúvel? Não acredites que a fuga te possa auxiliar. Pensa nas reservas de força que jazem dentro de ti e aceita as dificuldades como se apresentem. Não abandones a tua possibilidade de trabalhar e continua fiel aos próprios deveres. Assume as responsabilidades que te dizem respeito. Evita comentar os aspectos negativos da provação que atravessas. Ora, mas ora com sinceridade, pedindo a proteção de Deus em favor de todas as pessoas envolvidas do assunto que te preocupa, sejam elas quem sejam. Existem ofensores no campo das inquietações em que, porventura, te vejas. Perdoa e esquece qualquer tipo de agressão de que haja sido objeto. Esforça-te para estabelecer a tranquilidade em tuas áreas de ação, sem considerar sacrifícios pessoais que serão sempre pequenos, por maiores que te pareçam, na hipótese de serem realmente o preço da paz de que necessitam. Se nenhuma iniciativa de tua parte é capaz de resolver o problema em foco, nunca recorras à violência, mas sim continua trabalhando e entrega-te a Deus. Crise, né? Nas crises é o nosso título. E toda vez que pensamos em crise, pensamos logo em situações ruins, né? Em momentos ruins. Só que nós não podemos esquecer que nós vivemos num mundo de provas e expiações e que nós temos muitas coisas que ainda precisamos de melhoria. Porque se nós temos o que passamos, é porque semeamos em algum momento de nossa vida, né? Considerando que a vida é uma só, que nós apenas reencarnamos, e que nós estamos hoje colhendo sementes que jogamos no passado. Mas crise, né, também quer dizer coisas boas. Nesse caso mesmo, né, que a vida é uma só e que a gente está semeando, né, a gente também está tendo a oportunidade de fazer a nossa reparação, o nosso crescimento, né? Então, crise também é uma grande oportunidade que nós temos de fazer a coisa diferente, né? Temos a oportunidade de nos melhorarmos e assim evoluirmos. Então, toda vez que a gente pensar em crise, lembre-se que é uma oportunidade que nós estamos tendo de melhorar. Muitas outras coisas a gente julga instantaneamente como uma coisa ruim, mas nem sempre é. Até aquele opositor nosso que a gente considera como inimigo, muitas das vezes é ele que nos ajuda, porque ele é que nos aponta as necessidades de melhoria. Então, vamos pensar sobre isso? Que Deus nos abençoe e ampare sempre. Muita paz para todos nós.